que és da minha equipa. Tá, porque eu tava até respondendo. Diz que és da minha equipa, vou ter aqui. Vá, tchau. Porta, tchau. Donald. Este é o que é que é, não é, meu? Este é o que é, não é, meu? Este é o que é, não é, meu?